Olá, cara estudante, é um prazer ter você novamente no curso de Portugal Estúdio. E hoje vamos dar prosseguimento com a parte de expressões, né? Mas na parte de declarações, tá? Indiretamente já trabalhamos com esta forma, mas agora eu vou explicar um pouquinho melhor, tá? Então, as operações de atribuição nada mais são, tá, do que atribuir valores às variáveis. Por exemplo, temos o tipo real. Então, podemos declarar uma variável do tipo real com o nome salário. E já podemos colocar um valor inicial para essa variável. Podemos colocar, por exemplo, que o salário é de 3.500. Tá? Também podemos, por exemplo, declarar uma variável do tipo inteiro chamado idade e não inicializar essa variável, ou seja, não colocar um valor para ela, mas atribuirmos via código. Então, podemos colocar um escreva. Então, vamos colocar informe sua idade, um espaço e o comando leia para a entrada de dados. Então, idade. Então, o valor que a pessoa digitar no teclado será atribuído à variável idade. Então, podemos colocar um escreva e podemos colocar um barra N, por exemplo. Podemos colocar a idade informada foi de, podemos colocar uma vírgula, idade, vírgula, um espaço para não ficar junto, anos. Se executarmos agora, eu vou colocar só o escreva aqui embaixo para mostrar o salário, tá? Então, vou colocar barra N aqui, salário. Ok. Aqui saiu errado. Salário. Agora está correto. Tá? Se executarmos agora, então ele vai pedir a idade. Então vamos digitar aqui que a pessoa tem 42 anos. Vamos dar o Enter. Então ele vai mostrar aqui embaixo no console, tá, que a idade informada foi de 42 anos. Tá? Ele informou a idade aqui e ele mostrou a mensagem aqui na saída. Escreva a idade. A idade informada foi de 42 anos. Deixa eu só botar esse ponto para cá. E dá um espaço, porque o 42 ficou colado aqui, né? Então dá um espaço aqui. E por último, ele mostrou o salário, 3.500, tá? Então, comandos de atribuição, tá? Então, aqui nessa primeira variável, atribuímos em cima, diretamente, um valor para a variável. Então, isso costumasse dizer em programação que a variável foi inicializada com o valor de 3.500. E essa segunda variável ela não foi inicializada. Ela foi atribuída um valor digitado no teclado, informado pelo usuário, tá? Então, esse tipo de atribuição é muito comum ocorrer, tá? E vamos usar bastante esse tipo de atribuição para as variáveis, tá? Poderia ser, por exemplo, um caractere. Chamado sexo. Então podemos fazer uma expressão assim. Informe sua idade. Vou dar um Ctrl C aqui, só para agilizar. Ctrl V. Vou colocar um barra N aqui. Então, informe seu sexo. Podemos colocar aqui
sexo. Podemos colocar também uma cadeia com nome. Então, Ctrl V, informe seu nome. Podemos colocar nome, ok? Então, o resultado podemos mostrar assim. Seu, vou colocar assim, ó, bem bem-vindo, espaço, nome. A sua idade, é idade, e você é do sexo no espaço, podemos colocar aqui. Sexo. E vamos apagar o salário aqui, tá? Então vamos executar o código. Então primeiro ele vai pedir a idade, eu vou colocar que a pessoa tem 32 anos. Vai pedir o sexo, eu vou colocar que ele é do sexo masculino, vou colocar um M, que é um caractere, tá? E ele vai pedir o nome. Então o nome, eu vou colocar, por exemplo, que a pessoa é o Alex. Então ele vai dar aqui embaixo: bem-vindo, Alex. A idade é 32 e você é do sexo masculino, sexo M, tá? Se você prestar atenção, o A saiu calado com X aqui, porque aqui tem que dar um espaço, tá? E no final aqui também o M saiu colado, então dá um espaço. Então podemos rodar de novo. Então, informe a idade, podemos colocar 23, o sexo podemos colocar feminino e o nome podemos colocar Vivi. Então, bem-vinda, Vivi. A idade é 23 anos e você é do sexo F, que seria feminino, tá? Então, serve para os diversos tipos de dados primitivos que temos, tá? Então, entrada, atribuição de valores. Poderia ser inicializado aqui em cima, como o sexo é um caractere. Então, poderíamos colocar, por exemplo, i de indefinido. O nome, poderíamos colocar uma cadeia, que poderia ser, por exemplo, a Fabiane. Lembre-se, sexo, tá? Caractere, apóstrofe, tá? Cadeia, nome, aspas duplas, tá? Então, comandos de atribuição podem ser atribuídos diretamente nas variáveis, na declaração das variáveis, ou pode ser informado, tá? Via codificação, via o comando entrada de dados. Nossa entrada de dados é feita no teclado com o comando leia. E a saída de dados, o que é mostrado para o usuário, é através do comando escreva. Tá bem? Espero que você tenha gostado. Foi um prazer ter você nesta aula. E nos vemos na próxima aula. Obrigado!